estamos no segundo bloco, estamos falando de alopecia androgênica, androgenética. Doutora, o tratamento para a calvície, né, principalmente masculina, é um pouquinho mais agressivo? Me destrinche isso daí um pouquinho, fala um pouquinho do tratamento dessa calvície. Bom, o tratamento, o quanto antes a gente iniciar, menos métodos a gente vai precisar, menos agressivo, né, vai ser. Então, o diagnóstico precoce é fundamental para a gente ter um bom resultado. No começo da entrevista, você comentou da relevância, né? 55% dos homens de 18 a 35 anos têm esse acometimento, porque, de fato, começa a desenvolver na adolescência, né? Então, a percepção daquele paciente que começa a notar nos seus 20 e poucos anos que está aumentando a entrada, que está tendo um pouco de rarefação, procure o dermatologista, faça a sua primeira consulta para ter um diagnóstico definido e aí, assim, a gente fazer o planejamento de tratamento. O tratamento inicialmente a gente faz por opção do paciente, a gente pode colocar métodos injetáveis, injetar medicamentos no couro cabeludo, mas por regra, por via de regra, a gente usa medicamentos via oral. E algumas soluções tópicas também, tá? Mas o tratamento clássico é por via oral. Por quê? A alopecia androgenética não tem cura, pessoal. Olha só. Então, o que a gente pode fazer é retardar a evolução dessa calvície. Entendi. Então, se eu percebo com antecedência que o paciente tem entradas, por exemplo, eu vou tratar para retardar essa evolução, então muito mais tardiamente ele vai chegar numa calvície franca ou talvez ele consiga até mesmo controlar para não chegar numa calvície franca. Aí o último caso seria que a gente vai falar um pouquinho mais para frente, o tratamento cirúrgico. Teria também esse tratamento que seria o último caso, né, do tratamento ou já se enquadra já também, se eu quiser já começar a pôr o cabelinho ali naqueles folículos ali, mesmo se não for tão agressivo, eu posso pôr. O paciente chega lá e fala para a senhora, ó, eu quero ter um pouquinho mais de cabelo. Você pode indicar já a cirurgia? Perfeito, pode sim. Na verdade, a cirurgia, ela não é um tratamento, é um tratamento por opção, né? Não é um tratamento por regra. Então, na verdade, a cirurgia, ela vai confortar esse paciente esteticamente, ela não vai tratar a doença da calvície. Então, ela não vai frear a evolução da calvície. Vai. Fazer a cirurgia não dispensa o uso dos medicamentos. Olha só, tá? Legal. E aí, como a questão estética é muito importante, se a pessoa está incomodada, mesmo tendo pouca evolução, pode fazer a cirurgia. Não tem contraindicação, ressalvo, né, as peculiaridades de cada paciente se tem contraindicação ou não. Mas pela doença em si, não tem contraindicação fazer o quanto antes. E não necessariamente tem que aguardar a pessoa ficar totalmente até calvo. Porque o resultado, isso é importante até relatar, fazer, não esperar evoluir tanto para fazer, é uma boa alternativa para ficar com um aspecto mais natural do transplante, bem mais, com certeza. Eu acho fundamental e muita gente perde a autoestima por causa disso. Agora a gente vai chegar num ponto tão importante que é o uso de bonés, que eu acho que muita gente, quem quer calvo, usa boné. E o boné, nesse tempo quente, ou se o cabelo tiver úmido, ele pode também trazer a perda de cabelo? O que a senhora fala dos bonés que o pessoal usa aí no dia a dia? Bom, na verdade isso é um mito para a alopecia androgenética. Os homens podem sim usar o boné, não tem problema nenhum. Isso não vai gerar queda de cabelo. O que pode acontecer é o paciente ter outro problema, outras doenças pelo uso do boné. Então a dermatite seborreica é uma, né? O aumento da oleosidade no couro cabeludo, a proliferação de fungos no couro cabeludo. E esses problemas, dermatite seborreica, proliferação de fungos, inflamação, foliculite desses fios, isso sim pode gerar queda de cabelo. Olha só, então ele tem que ficar em alerta. Mas qual que seria esse uso do boné corretamente? Porque assim, a gente tem que ter uma proteção, né? Lógico que a gente passa, né, os protetores solares, usa, né, o filtro, uso óculos, mas uma viseira sempre é bom. Como que eu vou usar sem ter essa dermatite? Cabelo seco, cabelo molhado, a umidade ajuda muito, tempo quente, para não acontecer essas alterações que a senhora fala no folículo, na seborreica. Perfeito.
Os cuidados básicos seria trocar o boné e higienizar o boné também, lavar como se lava roupa, lavar o boné também, afinal de contas são fibras, né, tecido, então ali também ficam sujidades do nosso couro cabeludo pelo contato. A mesma coisa para quem usa capacete, tentar higienizar o capacete de tempos em tempos. Manter o couro cabeludo limpo também, então lavar os cabelos pelo menos 3 vezes por semana. A gente mora numa cidade de um clima muito quente, então o suor também pode gerar agressão aos fios. Olha só. Então lavar os cabelos com maior regularidade, não deixar resíduos de cremes nos cabelos. Quem tem cabelos longos, tem homens que gostam de ter o cabelo mais comprido, né, Rodrigo? Então quem tem cabelo longo, não prender o cabelo, não colocar o boné com o cabelo úmido ou enrolar o cabelo. Meu irmão fazia isso quando era adolescente e meu irmão tem psoríase. Então ele não sabia na época, achava que era uma dermatite seborreica e ele ainda insistia em prender o cabelo molhado dentro do boné. Isso não é legal. Cabelo seco, idealmente limpo, fazer a higiene desse boné periodicamente, se possível, de preferência intercalar. Se você usa o boné todos os dias, intercalar um dia um boné, outro dia o outro. E doutora Sabrina, uma pergunta assim que acho que muita gente fala: lavar a cabeça tem que ser com água quente ou com água fria? Preferencialmente como no salão, com a água morna fria. Morna. O calor, ele vai estimular mais as glândulas sebáceas, então pode gerar um efeito rebote. Você está higienizando seu cabelo para tirar toda aquela gordura, mas depois, como mecanismo de defesa, seu couro cabeludo vai produzir mais gordura. Olha só. Tá? Por quê? Porque houve um ressecamento maior ali pela temperatura da água. Entendi. Então tentar manter morna fria. Doutora, e quem usa gel e pomada também possa ter algumas alterações nos folículos? Manter as mesmas questões de higiene. Não tem problema nenhum usar gel, pomada, mas não é legal. Quem usa algum resíduo no cabelo, manter o cabelo sempre limpo, lavar com mais frequência. Doutora, muito obrigado hoje por estar brilhantando o nosso programa e gostaria que a senhora deixasse uma dica para a população de Três Lagoas e região. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui falando para vocês. Bom, a minha dica em relação aos cuidados masculinos, a gente está falando no mês de novembro, né? O foco na saúde masculina. Faça os seus exames de rotina, procure o seu médico de confiança, né? E faça uma avaliação dermatológica também. O câncer que mais mata hoje em dia é o câncer de pele. Os homens são quase que maioria no consultório, é bem equilibrado, mas principalmente pela falta de cuidados no caso do homem, trabalho externo. E no caso da alopecia androgenética, é sim uma doença que gera muito impacto na questão estética, no bem-estar. Hoje em dia a gente está enfrentando, né, tantos casos de depressão. Somos uma nova geração que está lidando com esse problema da depressão e o bem-estar físico é muito importante também. Isso, né? Daí é então ótimo. Essa é a minha dica. Muito obrigado, doutora. Obrigada a você. O próximo programa. Até.